Deus abençoe a todos inscritos no canal. Obrigado continuamente por você estar compartilhando nossos vídeos. Então respondeu um jovem: tenho visto um dos filhos de Jessé, o belemita, homem valente, animoso, varão de guerra, sisudo em palavras, de gentil presença, e o Senhor é com ele. Abençoado de Deus, olha só os adjetivos que um jovem, um servo do rei Saul, diz a respeito de outro jovem, filho de Jessé, o belemita. Ele chama ele de homem de guerra, chama ele de animoso, chama ele de pessoas que têm uma ótima conversa, agradável. E o mais importante, o Senhor é com ele. Esse momento, abençoado, o rei Saul, ele se encontra atormentado por um espírito maligno, esse enviado da parte do Senhor, e os servos que estão ali falam com o rei para que procurasse alguém que tocasse. E tocando a pessoa, o instrumento, o espírito que estava atormentando o rei Saul sairia dele naqueles momentos. E aí Saul busca procurar um homem que tocasse bem. E um jovem que estava ali, ele diz isso: tenho visto um dos filhos de Jessé, o belemita. É muito agradável quando você nem mesmo percebe, mas alguém está falando bem ao teu respeito. É como se você, dentro da sua casa, de repente, estivesse cantando e passasse alguém na rua, entre o teu portão e o muro, e ouvisse você louvando, adorando a Deus, e aquilo ali viesse agradar a sua alma, e você passar sempre ali naquela rua ali para poder ouvir um pouco daquele cântico, daquela adoração. Eu tenho certeza que esse jovem, que era servo do rei, quando ele saía para cumprir alguma ordem do rei, ele via esse jovem tocando, adorando, exaltando o nome de Deus. E aí a gente sabe o quanto isso é importante. Nós sabemos que você, às vezes, no seu lar, na sua casa, tu para um instante. Desculpa mais uma vez. É uma tosse que está me acompanhando um pouquinho, mas em nome de Jesus, vai cair por terra isso. Deus abençoe a todos. Então a gente sabe que às vezes você, na sua casa, no seu lar, naquele momento mesmo de descontrair, começa a adorar o nome do Senhor. E você não percebendo, seu vizinho está ali ouvindo e se alegrando. De repente seu vizinho está até ouvindo uma música em casa, ou assistindo alguma coisa na TV, mas quando passou a ouvir aquele louvor, ele para, desliga, fica na varanda só escutando. E ali você não está nem sabendo, mas é uma forma que Deus está falando
ao vizinho através de você naquele momento. Quando você sai na rua também adorando, as pessoas vê e contempla um instante, um momento dessa adoração e a pessoa se alegra e fica com aquilo ali no pensamento e também na mente. Deus tem preparado os seus adoradores. Deus tem colocado pessoas nesse mundo que realmente adora de uma forma exemplar, adora de uma forma espiritual, a qual nós sentimos muito a presença de Deus dentro da igreja, nas ruas, através da adoração, através do louvor, através dos instrumentistas. Se você é um instrumentista da casa do Senhor, que Deus te abençoe, que a cada dia mais o Senhor te consagre nesse ministério de levita, a qual, graças a Deus, muitos pastores têm dado o valor para esses adoradores do Senhor, bateristas, guitarristas, pessoas que tocam pandeiro, harpa, trombone, violino, pessoas que quando a gente vê eles tocando, conseguimos ver a mágica que eles conseguem fazer com o seu instrumento. Deus abençoe sempre você, que você sempre busque se elevar cada dia a mais, porque o que você faz, poucos fazem. E eu quero lançar uma palavra de vida, uma palavra de bênção sobre as suas mãos, sobre a sua voz. Que o Senhor te conceda cada vez mais esse dom espiritual, esse dom, essa bênção divina que Ele lançou sobre a sua vida. Se dedique ao teu ministério de adorador, de instrumentista, a qual o Senhor já tem te colocado. Deus abençoe continuamente. Você é tudo isso que um jovem tem falado de você. Animoso, sucinto em palavras. Você é um homem de guerra. Você é uma pessoa animosa. Você é uma pessoa valorosa. Para a glória de Deus, que Deus te abençoe continuamente. Amém. Nosso escuto aqui na Adeja, não se esqueça, terça, quinta e domingo, domingo à noite, às 18 horas, continuamente Deus está abençoando esse povo e vai abençoar cada dia mais. Deixar um abraço continuamente para minha família, minha esposa, minha filha Vitória, com seu filho Vitor Hugo, Daniel, Rebeca e Apolo. Veja os nossos vídeos anteriores, que eles são uma bênção para minha, sua e as outras vidas também. Amém.